Boa noite. Eu me chamo Celso, tenho 50 anos, moro na cidade de Aracruz, Espírito Santo. Vou contar o meu relato sobrenatural. Em uma bela tarde, sem nuvens e com um sol muito quente, o professor de química foi à escola onde trabalhava, como todos os dias. Sempre mal-humorado, parecia que tinha aversão a gente. Chegando ao bloco dos professores, entrou em sua sala e ficou checando seus e-mails, preparando a aula daquela noite e, de repente, lembrou que precisava, com urgência, conferir alguns materiais na central de reagentes. Então levantou de sua cadeira, trancou sua sala e foi caminhando apressadamente até a central, que ficava atrás do laboratório 3. Enquanto caminhava, um aluno o chamou. O professor não sabia se continuava a andar ou se parava para ver o que esse aluno queria. Pensou consigo mesmo: demônio, odeio ser interrompido, mas que também não posso criar atritos desnecessários. Então virou-se para o aluno e, com um meio sorriso, perguntou o que houve. Era somente uma dúvida de cálculos químicos, que tentou resolver rapidamente, pois não queria perder tempo. Depois de tirar a dúvida, continuou seu caminho. Quando passava em frente ao laboratório 2, um laboratorista que estava parado na porta acenou e resolveu também interrompeu o professor. Com um sorriso estampado no rosto e tentando esconder a impaciência, perguntou como estavam as coisas. Mesmo sem ter qualquer interesse na resposta, mas o laboratorista pediu que o professor o acompanhasse até o laboratório 206 para verificar uma questão bem rapidinho. 40 minutos depois, o professor saiu do laboratório 206, já correndo e sequer olhando para os lados, tamanha era sua pressa. Porém, a faxineira o chamou para lhe entregar um presente de aniversário atrasado. Era uma bíblia com uma capa de couro puro e seu nome gravado em letras douradas. O professor impacientemente agradeceu, pegou a bíblia e, sem que ninguém percebesse, a atirou na primeira lixeira com tampa que avistou pelo caminho. Finalmente, consegui chegar até a central de reagentes, disse o professor Ângelo. Destrancou a porta e imediatamente a fechou, ainda encostado na porta do seu profundo suspiro, e disse: não quero mais ser interrompido hoje, nem em caso de morte. Quando olhou para o interior da sala, deparou-se com algo muito estranho. No chão, a pouco mais de 2 metros da porta, tinha algo vermelho, com uma aparência viscosa e parecendo pulsar. Aquilo tinha um tamanho de um gato pequeno, mas o formato era de uma ameba semi-transparente. Tinha a cor vermelho vivo, como se colocasse uma bolsa de sangue contra a luz, deixando-se perceber pequenas organelas cinzas que se mexiam no seu interior. O professor esqueceu subitamente a pressa que tinha e ficou admirando aquela coisa que, sem qualquer explicação, tinha aparecido ali. Agachou-se e, contrariando todas as normas de segurança, aproximou sua mão. O contato foi frio, mas não desconfortável, como se fosse uma bexiga d'água. Ele deu um suave sorriso e começou a levantar-se. O estranho objeto, fazendo um barulho de sucção, manteve sua mão presa. Forçando-se, ele tentava desvencilhar-se daquela gosma que agora tomava conta de todo o seu braço esquerdo. Gritando e com os olhos arregalados, percebeu que seu outro braço também começava a ficar vermelho, com pequenas manchas cinza que iam se formando. Uma sensação de formigamento espalhou por todo o seu corpo, e o professor engasgou um último grito, sentindo-se afogar
em um mar de água viscosa e tudo se tornou silêncio. Aos poucos, a forma do corpo do professor foi diminuindo e se incorporando àquela coisa que permaneceu presa ao chão, no mesmo lugar, novamente pulsando. Chegando à noite, o docente não apareceu na sala de aula e os alunos acharam estranho, pois não tinham recebido qualquer aviso de que não teriam aula naquele dia. Resolveram conversar com o coordenador do curso, mas ele também não sabia de nada. Ligaram para o telefone do professor, mas não houve resposta. Foram à sua sala, que estava trancada, sem nenhum aviso. Ligaram para a sua esposa e ela disse que o vira pela manhã. O coordenador achou aquilo muito estranho. Liberou todos os alunos e resolveu esperar o dia seguinte para tentar saber o que havia acontecido. No outro dia, o coordenador foi à universidade logo cedo e tentou novamente entrar em contato com o professor, sem sucesso. Então foi conversar com alguns técnicos para saber se tinham visto o professor no dia anterior. Chegando ao laboratório 2, encontrou o laboratorista que conversara com o docente no dia anterior, e ele disse que o professor tinha ido à central de reagentes e não soube mais. Na mesma hora, o coordenador agradeceu e foi correndo falar com um dos vigilantes para pegar a chave. Quando estavam chegando, uma moça da limpeza saía da central, trancando a porta. O coordenador perguntou se ela tinha visto o professor lá dentro, e a moça respondeu que não. A única coisa que tinha lá dentro era uma gosma mal cheirosa, mas ela já tinha resolvido. Jogou água sanitária em cima e passou um pano, quando encontrou a aliança de casamento do professor junto a tal gosma. A esposa do professor, que também trabalhava na mesma instituição de ensino, relata que é atormentada em seus sonhos pelo marido, que implora por ajuda e pede para procurar seu corpo no laboratório, em razão dos comportamentos estranhos adquirido após o desaparecimento do professor, ouvir vozes, conversar sozinha, perambular de madrugada por cemitérios, comer insetos, comer suas próprias fezes e beber sua urina. Além de ter grande aversão a crucifixo, acabou permanecendo internada em uma clínica psiquiátrica por alguns meses, mas os médicos não encontraram nenhuma explicação para seus sintomas. Não posso deixar de relatar que o professor de química por duas vezes se afastou da faculdade por questões de saúde, já que apresentava comportamentos semelhantes ao de sua esposa, principalmente a aversão a crucifixo e Bíblia, motivo pelo qual era criticado por todos. O desaparecimento do professor continua sendo um mistério na cidade. Depois do desaparecimento do professor, agora apenas dois técnicos possuem a chave da central de reagentes. E recomendo que todos sigam as normas de segurança dos laboratórios e sempre tenham por perto um pouco de água sanitária por garantia. Essa história aconteceu de verdade com um professor de química de um estabelecimento educacional aqui da cidade. O processo ainda corre sobre o segredo de justiça. A única coisa que temos certeza nessa história é que se você não está nas mãos de Deus, está na unha do capeta. Esse foi meu relato sobrenatural. Se você gostou, compartilhe e deixe seu comentário. Essa história que vou contar, eu tinha 15 anos e morava na fazenda ainda. A gente tinha uns vizinhos que moravam de frente à nossa fazenda. Certo dia, eles receberam a visita de parentes, que vieram passar o final de semana na casa dos mesmos. Estava um dia tranquilo, fizeram bagunça o dia inteiro. Porém, quando foi por volta das 4 horas da tarde, sentiram falta de uma criança que, na época, tinha por volta de 3 a 4 anos de idade. Eles procuraram a tarde inteira, desesperados, e não o encontravam. Passaram a noite inteira procurando, e nada. E amanheceu, e ninguém conseguia encontrar ela. Estavam abalados e a mãe da criança, então, nem se fala. Já achava que estava morta naquelas horas. Logo pela manhã, não sei o que me deu. Peguei meu cavalo, selei e fui para a casa de minha mãe, que morava em uma fazenda mais à frente. Pois bem,
antes de sair de casa, do nada, me deu uma vontade de chorar imensa, de um jeito sem explicação. E comecei a chorar também por causa que estava vendo o sofrimento da mãe, dos familiares da criança. Pois peguei o cavalo e saí de casa e andei por volta de 1 quilômetro, indo já na casa de minha mãe. Quando pensei no que estava acontecendo, escuto um choro que vinha na beira da mata, já saindo no campo. Logo parei e fiquei ouvindo uma criança chorar. Confesso que na hora fiquei assustado, mas aí comecei a chamar pelo nome da criança, que agora não me recordo bem. Amarrei o cavalo e fui me aproximando do choro, mas com um pouco de medo, sem saber se era coisa de minha cabeça ou não. Fui chegando perto e vi a criança sentada, lá na beira da mata, saindo no aceiro do campo, e vi que estava só de cueca chorando muito. Quando vi, peguei nos braços e gritei de longe, que havia familiares por perto procurando pela criança para pegá-la. Aquilo até hoje me intriga. Fica com vocês, o que deve ter feito aquela criança sumir? Juro, por tudo que é mais sagrado, que isso foi real.